Cada vez menos o interior de Portugal significa falta de oportunidades. Um bom exemplo disso é o município de Sernancelha. Orgulha-se do seu posicionamento geográfico e assume-se como um território de oportunidades. A Lusopress esteve à conversa com Carlos Silva Santiago, presidente do município desde 2013. Sernancelha é um concelho localizado aqui no coração de Portugal, aqui entre a Beira Alta e o Douro. É um concelho essencialmente rural, um concelho que vive e que tem na sua principal característica a sua gente, a sua ruralidade, que é isso que obviamente nos distingue. É um concelho de dimensão, densidade populacional baixa, nós temos pouco mais de 5.500 habitantes, mas somos um concelho com 222 km², distribuído por 17 freguesias, que para além da sua união e da sua hegemonia, são também municípios, são freguesias bastante distintas, cada uma com a sua particularidade. E depois acho que são estas diferenças das suas freguesias e destas diferenças entre estarmos aqui encravados entre o Douro e a Beira Alta, encravados no bom sentido da palavra, que fazem de nós, obviamente, diferentes. E depois, por isso mesmo, nos vamos agarrando um pouco à nossa ruralidade, um pouco às nossas gentes, à nossa cultura gastronómica, à nossa cultura religiosa, à nossa cultura literária, que obviamente, apesar de sermos um concelho, como já referi, do interior do país, é um concelho que tem muitas oportunidades e tem feito das adversidades a sua solução para poder, de certa forma, vingar neste país, que é um país de futuro, um país europeu, onde Sernancelha, obviamente, quer fazer parte desse futuro. Vocês são conhecidos como a terra da castanha. É verdade. Esta é mesmo a vossa verdadeira marca? Sim, sem dúvida, sem dúvida. Eu acho que agarramo-nos a um produto que é um produto da excelência. A castanha martainha é, dentro das variedades da castanha, aquela que tem melhores características e por isso é considerada a rainha da castanha. Embora seja um fruto sazonal, até diria sazonal demais, em pouco mais de 3 semanas a castanha cai e é colocada no mercado. E é esta excelência que nos distingue no mundo inteiro. Obviamente nos agarramos aqui a um produto que é excepcional e que, de certa forma, tem sido à custa de um produto endógeno, o que é estranho, não é? Agarrarmos um produto endógeno para colocarmos o Sernancelha num patamar onde ele hoje já está. Obviamente nós temos outras características bem mais antigas e também conhecidas, como é, por exemplo, o Santuário Nossa Senhora da Lapa, um santuário com mais de 500 anos, acompanhou os nossos mercadores por este mundo fora. Existem dezenas e dezenas de igrejas e espaços de culto dedicados à Nossa Senhora da Lapa, espalhados por este mundo fora e também em Portugal, que obviamente nascem daqui da Senhora da Lapa. E depois também a nossa cultura literária, com Aquilino Ribeiro, é, sem dúvida, um escritor de grande relevo da literatura portuguesa, com grande influência também em França e no Brasil, mas obviamente encontramos na castanha, como disse muito bem, juntando o útil ao agradável, juntando a castanha a Aquilino Ribeiro e ao Santo Bairro da Lapa, porque se nós pensarmos bem, Aquilino faz descrições do que é que seria um castanheiro e, ao mesmo tempo, a própria denominação de origem protegida desta castanha, que é Soutos da Lapa. Ou seja, há aqui um conjunto, há aqui esta tríade que é Lapa, Aquilino e castanha, que, de certa forma, fazem de nós um território diferente. Claro que eu associo sempre isto à nossa gente, à nossa ruralidade. É hoje uma imagem de marca, não é apenas a ruralidade de Sernancelha, mas é a ruralidade de todo o interior do país. Hoje o interior do país está na moda. Aberto ao investimento, Sernancelha apresenta boas condições económicas e um tecido empresarial competitivo. O Conselho de Sernancelha, como digo, incluído nesta região, uma das principais potencialidades da nossa região, como já disse, é o turismo, a nossa paisagem, a nossa ruralidade, mas depois, associado a tudo isso, Sernancelha está muito próximo de vias de comunicação. Nós estamos a cerca de
35, 40 minutos da autoestrada em Viseu, estamos a 22 km do IP2, que é a autoestrada que liga à A25, a principal entrada ou a principal saída para a Europa, ali em Vilar Formoso. Estamos aqui a cerca de 22 km de Trancoso do IP2 e estamos também a cerca de 35, 40 minutos de uma outra grande via, que é a A24, ali em Lameca. A nossa centralidade permite-nos poder potenciar um conjunto de iniciativas. Nós criamos há bem pouco tempo um segundo espaço empresarial, temos um primeiro na aldeia de Ferreirim e agora criamos um há cerca de 3 anos aqui em Sernancelho e que está praticamente cheio. A dinâmica e por isso que foi criada à volta deste espaço empresarial moderno, um espaço empresarial do século XXI, que ostenta hoje um conjunto de investimentos privados, metalomecânica, empresas, captação de empresas estrangeiras, nomeadamente uma empresa que vem de França, uma multinacional, a Overprint, entre outras que nós temos ali de transformação, diz bem da capacidade que nós temos. A construção civil tem tido uma força enorme no nosso território e depois, obviamente, a agroindústria, onde temos a castanha e a maçã como principais produtos da excelência. Também temos a batata, entre outras, a cebola, mas eu acho que do grosso, aquilo que já hoje tem uma imagem fortíssima no estrangeiro, a maçã e, obviamente, com toda a certeza, a nossa castanha. A agroindústria nessa matéria, que tem muitos postos de trabalho e que, com toda a certeza, contribuímos muito para aquilo que é a balança comercial, porque uma percentagem positiva, porque são produtos que nós exportamos e muito. Depois, a região onde estamos, não é? Que é a região onde estamos inseridos administrativamente, que é a região demarcada do Douro, é a Cime do Douro, que depois, associado ao vinho, não é? E também aqui à cooperativa de Moimenta da Beira, a exportação destes produtos, que são produtos da terra, o vinho, a uva da terra, contribui, nós somos os grandes contribuintes para uma percentagem positiva daquilo que devia ser a balança comercial portuguesa. Aproximando-se a época natalícia, o autarca não deixou de lembrar os portugueses da diáspora. Uma mensagem de Natal aos nossos imigrantes, obviamente desejar a todos eles um Natal feliz, tendo em conta as circunstâncias que nós estamos a viver. Eu acho que se cada um de nós transportar dentro de si, no seu coração, aquilo que são os nossos familiares, os nossos amigos, no momento em que estamos a partilhar a mesa apenas com as pessoas mais próximas da casa, se os conseguimos envolver no nosso pensamento, no nosso coração, acho que já estamos a fazer o suficiente para viver um Natal minimamente feliz nestas circunstâncias excepcionais. Mas, acima de tudo, passar-lhes uma mensagem de esperança. Eu acho que essa é a parte mais importante e que saibamos, como sempre soubemos, nestas alturas, fazer este exame de consciência e dizer que nós vivemos sempre de dificuldades, tivemos sempre grandes adversidades. E foi através das dificuldades e das adversidades que o povo português arranjou sempre grandes oportunidades e muito sucesso. E o que eu espero para este Natal, para todos eles, é uma mensagem de paz, uma mensagem de harmonia, de solidariedade, de, acima de tudo, de esperança de ultrapassarmos este vírus que nos invadiu a todos, mas que eu espero que no Natal de 2021 possamos abraçar as nossas famílias e provar o maravilhoso bacalhau cozido com a batata cozida e a couve à volta de todos, mas todos com saúde, que é o mais importante. E muito obrigado a todos e um Feliz Natal.